Ministério da Justiça. As aulas do Saber Direito desta semana são sobre Direito Tributário Internacional. O professor é Antônio de Moura Borges, pós-doutor em Direito pela Georgetown University nos Estados Unidos e também pela Universidade Complutense de Madrid, na Espanha. As normas do Direito Tributário Internacional e suas competências são alguns dos temas tratados. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, eu sou Antônio de Moura Borges, professor de Direito, e vamos agora realmente ministrar a última aula sobre o Direito Tributário Internacional. Esta aula tratará dos tratados internacionais em matéria tributária. Então, lembramos que do confronto entre a globalização das economias nacionais e a soberania tributária dos Estados surgem problemas. Surgem os denominados problemas tributários internacionais, que são solucionados por meio de normas unilaterais, por meio da legislação dos vários Estados, da sociedade internacional. Mas as leis internas, as leis dos vários estados, se mostram insuficientes para solucionar problemas que surgem no contexto de relações internacionais. São insuficientes porque uma lei não pode ser aplicada, ela não tem validade, não vigora no território de outros estados da sociedade internacional. Então, para solucionar de modo eficaz os problemas tributários internacionais, notadamente a dupla tributação internacional e, bem assim, também a evasão tributária internacional, são feitos tratados entre os vários estados. Esses tratados não são novos. O primeiro de que se tem notícia foi firmado em 1843 entre a França e a Bélgica. Logo depois, a França firmou um tratado internacional sobre matéria tributária com a Suíça. Em ambos os casos, a propósito da assistência internacional para a cobrança de tributos. Somente após a instituição da Liga das Nações é que medidas mais eficazes passaram a ser adotadas a fim de se criarem, a fim de se firmarem com maior frequência tratados internacionais em matéria tributária. A Liga das Nações desempenhou, portanto, um papel importante nessa matéria e que foi esse trabalho retomado pela ONU, pela Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico, por outras organizações internacionais. Nos dias de hoje, há um número muito grande de convenções sobre dupla tributação internacional e sobre tratados tributários que envolvem outras matérias, como colaboração internacional e, bem assim, tratados que versem sobre outros assuntos, mas que contemplam também dispositivos sobre matéria tributária. Tratados internacionais são muito antigos. Na Antiguidade Clássica, os historiadores dão notícia de que foi firmado um tratado entre o rei dos hititas e o governo do Egito, que foi muitíssimo importante esse tratado, que conseguiu manter
uma aliança entre esses dois estados, ou pelo menos relações de amizade entre esses povos durante muito tempo. Mas, realmente, a grande ênfase que se dá aos tratados internacionais é bem mais recente, e especialmente em matéria tributária. Mas devemos lembrar que as convenções sobre dupla tributação internacional são tratados internacionais como quaisquer outros. Portanto, tem que estar em sintonia com o que dispõe a Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados. A Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados é de 1986, e essa convenção multilateral, coletiva, ela é muitíssimo importante nessa matéria de tratados, porque codificou as normas costumeiras internacionais que existiam sobre a matéria e incorporou realmente medidas novas. Então, trata-se aí de uma grande contribuição dada pela Comissão de Direito Internacional da ONU ao conseguir colocar em palavras as normas costumeiras que até então existiam a fim de que se viesse a firmar essa convenção internacional que o Brasil hoje é um dos signatários. Realmente, apesar de o presidente da República enviar o projeto de tratado para o Poder Legislativo, para o Congresso Nacional, em 1992, só muito recentemente foi o texto aprovado pelo Congresso Nacional e, logo depois, ratificado pela Presidente da República. Portanto, o Brasil é parte da Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados. E como são produzidos os tratados sobre matéria tributária? Como são confeccionadas as convenções sobre dupla tributação internacional? Na realidade, as convenções sobre dupla tributação internacional são tratados internacionais de procedimento longo, ou seja, requerem uma ratificação por parte do chefe de Estado. Não são as convenções sobre dupla tributação internacional tratados em que a manifestação de consentimento do chefe do Estado é dada pela mera troca de notas por meio dos canais diplomáticos. E sempre que se considera que a dupla tributação internacional constitui um entrave para o desenvolvimento das relações econômicas de um Estado para com outro ou outros. E, então, são feitos contatos, inicialmente de maneira informal, com membros da administração tributária do outro Estado, e depois realmente é feito um convite formal para que se inicie as negociações tendentes a firmar um tratado internacional sobre matéria tributária. Normalmente, os negociadores dessas convenções sobre dupla tributação internacional são técnicos da administração tributária dos estados. Então, a tributação é considerada realmente um assunto mais técnico e que realmente requer para a negociação de tratados, a participação dos próprios membros da administração tributária. Né? E há rodadas de negociações, pelo menos duas rodadas de negociações são realizadas entre os negociadores dos estados envolvidos e a delegação de cada estado, ela é chefiada por uma pessoa que tem a carta de plenos poderes. Portanto,
o plenipotenciário, essa pessoa que pode assumir realmente compromissos em nome do Estado. E há realmente muita anedota em torno da negociação dos tratados, que alguns pontos polêmicos são deixados para o último dia de negociação. Normalmente, cada uma das rodadas de negociações se dá por uma semana. Um tempo superior a isso realmente pode ser muito cansativo, né? Então, deixando para o último dia, quando realmente a delegação do outro estado tem que viajar, ou então fazendo com que a negociação se dê por mais tempo, até que determinados dispositivos sejam negociados e os membros da delegação, da outra delegação, já com fome, decidem até aceitar determinadas exigências. Essas são realmente anedotas, não é o que ocorre realmente nas relações internacionais. Os tratados têm que ser muito bem negociados e, muito pelo contrário, a maior preocupação que há entre os membros da delegação dos países desenvolvidos é exatamente em negociar o texto de um tratado que realmente não seja prejudicial ao Estado em desenvolvimento. Realmente, como se costuma dizer, inclusive aqui no Brasil, um bom negócio é bom quando é bom para as duas partes. Porque se um tratado internacional é prejudicial a uma das partes, esse tratado não vai vigorar por muito tempo. Mais cedo ou mais tarde, ele vai ser extinto, ele vai ser denunciado. E, de qualquer forma, quando os membros da delegação chegam a um consenso em nível técnico ao o que se chama de rubrica, há uma rubrica do texto negociado. A rubrica consiste em consentimento em nível técnico, mas o texto tem que ser levado à apreciação por parte de autoridades políticas hierarquicamente superiores. E essas autoridades são normalmente ministros de Estado, especialmente, no caso, o ministro da Fazenda, né? Mas como a dupla tributação pode envolver assuntos concernentes a outros ministérios, é muito importante que sejam consultadas autoridades de outros ministérios. De qualquer maneira, quando estão realmente de acordo com o texto negociado, então essas autoridades hierarquicamente superiores decidem assinar o texto convencional. Com a assinatura, passa a existir um projeto de tratado internacional. Normalmente, há uma solenidade de assinatura do texto convencional, de que normalmente participa o ministro da Fazenda, podendo ser outro. Houve casos em que a solenidade realizada no território brasileiro, o ministro presente foi o das Relações Exteriores. Normalmente é o ministro da Fazenda. E o embaixador do Estado co-pactuante. Então, há uma solenidade. E depois da assinatura, já existindo um projeto de tratado internacional, medidas terão que ser tomadas no ordenamento jurídico interno de cada um dos estados. Em alguns estados, depois da assinatura, o texto já se encontra próprio, o texto já se encontra preparado para a ratificação. Em outros estados, todavia, há necessidade de que o projeto de tratado seja submetido à apreciação do Poder Legislativo. É o que acontece aqui no Brasil. Aqui no Brasil,
Todos os projetos de tratados internacionais são submetidos à apreciação do Congresso Nacional. Nos Estados Unidos, não é o Congresso Nacional, não é o Parlamento americano que se manifesta, mas apenas o Senado. Então, trata-se de exigências internas que variam realmente de Estado para Estado. E aqui no Brasil, a aprovação do texto do Tratado Internacional se dá por meio de um decreto legislativo. E é publicado o texto do projeto de tratado aprovado como anexo a esse decreto legislativo. Então, aqui no Brasil, tratados ou acordos que não requerem a aprovação do Congresso Nacional, apenas quando não há a criação de direito novo, apenas quando se trata de aplicação de um tratado mais geral e pré-existente ou que cuide da rotina diplomática. No mais, todos os projetos de tratados têm que ser submetidos à apreciação do Congresso Nacional. E agora, neste momento, vamos à nossa primeira pergunta. Por favor. Gostaria de saber como são elaboradas as convenções sobre dupla tributação internacional. Então, as convenções sobre dupla tributação internacional são, no seu processo de elaboração, dispõem de algumas especificidades. E uma delas consiste na utilização de modelos preparados por organizações internacionais. Nos dias de hoje, os modelos mais utilizados são os da Organização para a Cooperação e Desenvolvimento Econômico. Há um modelo que se aperfeiçoa constantemente a propósito de impostos sobre os rendimentos e há ainda um modelo de tratado concernente às sucessões e às doações. A ONU dispõe também de um modelo de convenção sobre dupla tributação internacional, que foi atualizado há poucos anos, há cerca de 2 anos. Né? O modelo anterior era de 1979, para cuja feitura realmente participou um grande especialista brasileiro, que é o Francisco Neves Dornelles, que é inclusive membro do Parlamento, né, brasileiro. Ele era procurador da Fazenda Nacional, é procurador da Fazenda Nacional aposentado e realmente foi quem iniciou aqui no Brasil a negociação de tratados internacionais. Nos dias de hoje, modelos são também utilizados em outros domínios para a feitura de tratados sobre outras matérias, mas realmente tiveram início em matéria tributária. Então, esses modelos são muito importantes, quer porque auxiliam no processo de negociação dos tratados internacionais, mas criam também até uma certa harmonização da própria legislação interna, criando realmente condições, talvez, para que algum dia venha a ser firmado um tratado multilateral coletivo sob os auspícios da ONU, sobre matéria tributária. Então, a convenção multilateral constitui o ideal. Né? Por quê? Porque empresas hoje dispõem de filiais, dispõem de empresas coligadas em vários estados da sociedade internacional. Então, empresas montadoras de veículos, por exemplo, elas recebem partes que são produzidas em diferentes estados da sociedade internacional. E em cada um desses estados há um sistema tributário próprio e em cada um desses estados podem ser praticadas ações omissivas
ou elisivas. Então, realmente, o ideal é que seja firmado um tratado multilateral ou coletivo sobre matéria tributária. Mas os sistemas tributários são ainda tão divergentes entre si, são diversos também os interesses do Estado quanto à matéria tributária, que não tem sido possível a feitura de um tratado multilateral ou coletivo. Então, as convenções bilaterais constituem o factível nos dias de hoje. Espera-se que no futuro venha a ser firmada essa convenção sobre dupla tributação internacional. Vozes têm se levantado, defendendo o entendimento que já se encontram presentes as condições para a feitura de um tratado multilateral em matéria tributária. De qualquer maneira, afora essa especificidade de utilização de modelos, modelos muito bem confeccionados, muito bem urdidos e acompanhados de explicações no âmbito de organizações internacionais, modelos cujos dispositivos são acompanhados das necessárias explicações, né? Realmente têm sido muito úteis para que sejam firmadas convenções sobre dupla tributação internacional em número cada vez maior. No mais, as convenções sobre dupla tributação internacional são tratados como quaisquer outros, né? E, portanto, são firmadas e interpretadas e aplicadas de acordo com o que dispõe a Convenção de Viena sobre o Direito dos Tratados. Então, aqui no Brasil, depois de aprovado o projeto de tratado, ele retorna à presidência da República, que pode até desistir do tratado. Obviamente que não é isso o que normalmente acontece. Normalmente o presidente da República ratifica, ele tem interesse no tratado, é por isso que nomeou uma comissão, nomeou realmente um plenipotenciário e foi constituída uma comissão para negociação do tratado. Mas a ratificação é um ato absolutamente discricionário. O chefe do Poder Executivo pode ratificar ou não. Mas, se ratificar, passa a existir um tratado internacional, obrigando os Estados copactuantes, obviamente. E aí, o tratado só deixa de existir de acordo com os preceitos do próprio direito dos tratados e o que consta expressamente no próprio tratado internacional. Os tratados sobre matéria tributária, as convenções sobre dupla tributação internacional, dispõem de uma cláusula da denúncia e o que faz com que realmente a denúncia tem especificidades com o Instituto da Denúncia nos demais tratados internacionais. Mas, de qualquer maneira, o tratado passa a existir, a Convenção sobre Dupla Tributação Internacional começa a existir quando dá troca dos instrumentos de ratificação. Há uma solenidade de troca dos instrumentos de ratificação e, normalmente, essa solenidade ocorre no Estado em cujo território não ocorreu a solenidade de assinatura do texto convencional. Então,
com a troca dos instrumentos de ratificação, passa a existir um tratado internacional e tem-se que verificar a partir de que momento ele começa a vigorar. Então, o próprio tratado internacional estabelece o início da sua vigência. Se ele for silente a este respeito, vigorará imediatamente no âmbito internacional. Mas há uma especificidade aqui no Brasil no que diz respeito aos tratados internacionais, à aplicação dos tratados internacionais de que é parte o Brasil. Porque, diferentemente do que normalmente ocorre, diferentemente do que ocorre nos Estados desenvolvidos, em que o texto, depois de ratificado, é apenas publicado e passa a obrigar imediatamente, tanto no contexto internacional quanto no contexto interno, aqui no Brasil há ainda a promulgação do texto convencional. Significa isso dizer o seguinte, que é possível que o tratado internacional já vigore no âmbito internacional, já obrigue o Estado nas relações internacionais, mas internamente as autoridades e os poderes públicos ainda não podem aplicar o tratado, dada a falta de promulgação. Então, a promulgação é feita por meio de decreto do presidente da República e o texto do tratado, ele é publicado como anexo a esse decreto promulgatório. E no âmbito interno, o tratado vigorará com o início da vigência do decreto promulgatório. Então, essa, repito, é uma das especificidades dos tratados de que o Brasil é parte, né? Porque a promulgação é um instituto que até existiu em alguns outros países, na França, por exemplo, até 1958, não é algo realmente tão, tão comum. Embora nos Estados Unidos exista algo parecido, realmente o presidente da República dá executoriedade aos tratados firmados pelo país. As convenções sobre dupla tributação internacional são realmente muito importantes, porque as normas unilaterais não ultrapassam as fronteiras do Estado. Elas não podem ser aplicadas no território de outros Estados. E, portanto, são limitadas. E o ideal seriam as convenções multilaterais ou coletivas, ou então uma grande convenção multilateral feita sob os auspícios da ONU. Então, espera-se que isso venha a ser feito em futuro. Talvez não em futuro próximo, apesar de já existirem defensores desse entendimento, dessa ideia nos dias de hoje. Mas os tratados multilaterais constituem o factível nos dias de hoje e há uma grande quantidade desses tratados. Há alguns milhares, né? Esse número realmente já ultrapassa 3 mil. Né? O Brasil dispõe de 33 convenções sobre dupla tributação internacional, outras em negociação, e há textos de convenções sobre dupla tributação internacional que atualmente tramitam no Congresso Nacional. Uma com a Rússia, por exemplo, que se encontra no Congresso Nacional desde 2004, portanto, já cerca de 10 anos. Né? O ideal seria que os projetos de convenções, né, não passassem tanto tempo, né? Assim como os projetos de leis, de modo geral, né, que o Congresso Nacional viesse realizar
as atividades que lhe são próprias, ou aprova ou não aprova, mas realmente 10 anos é um tempo longo, né, pra, de tramitação de um projeto. E eu não estou dizendo que o projeto já foi aprovado, não, estou dizendo que ele se encontra no Congresso Nacional desde 2004, mas há outros também tramitando. Realmente, se o Congresso considera que não atende às necessidades do país, que não aprove, né? Mas, de qualquer maneira, há uma expectativa de todos, do governo, e do governo também do Estado compactuante em relação ao tratado. E outros estados têm demonstrado um grande interesse em firmar convenções sobre dupla tributação internacional com o Brasil. Mas, realmente, por não ter uma estrutura, a estrutura necessária e uma estrutura adequada para a implementação dos tratados de que o país é parte, então é até melhor que realmente não sejam firmados novos tratados, novas convenções sobre dupla tributação internacional. Realmente, uma convenção sobre dupla tributação internacional, como qualquer outro tratado, é realmente muitíssimo relevante, né? Mas o Estado precisa estar em condições de implementar todos os seus dispositivos. Caso contrário, realmente pode suscitar situações de responsabilização internacional por não dar executoriedade a determinados dispositivos do tratado. Então, com isso, vamos responder a mais uma pergunta. Por favor. Gostaria de saber se há tratados multilaterais sobre matéria tributária. Existem alguns tratados multilaterais sobre matéria tributária, mas que envolvem tributação de determinados objetos, de determinados rendimentos. Há um tratado multilateral concernente à circulação de veículos na Europa, e há um tratado multilateral firmado por países escandinavos, que não é realmente muito novo. A primeira versão é de 1972, vem esse tratado multilateral sendo aperfeiçoado. Mas vozes têm se levantado defendendo a feitura de um tratado multilateral. O próprio chefe da assessoria jurídica do FMI, Victor Turoni, que é realmente, portanto, uma pessoa muito bem formada sobre os sistemas tributários da maioria dos países, né, que são membros do FMI. Então, ele divulgou um trabalho há pouco mais de 10 anos defendendo esse entendimento e que, segundo ele, deveria ser criada uma organização internacional nos moldes da Organização Mundial do Comércio para executar esses dispositivos ou os dispositivos desse tratado multilateral ou coletivo. A própria ONU nomeou uma comissão também há cerca de uma década para estudar o assunto e verificar se já se encontravam presentes as condições para a feitura de um tratado multilateral coletivo em matéria tributária. E realmente houve muita discussão, muita polêmica em torno do assunto e em torno dos estudos feitos por essa comissão, e realmente terminou nada sendo feito. De qualquer maneira, não é fácil. Redação de cláusulas de uma convenção multilateral coletiva que venha dar guarida aos interesses
e as características dos sistemas tributários de todos os países envolvidos. Então, apesar de as grandes diferenças entre os vários sistemas tributários terem diminuído ao longo do tempo, mas essas diferenças ainda são marcantes, né? E assim como os interesses dos estados envolvidos. Então, realmente considera-se que não sendo embora os tratados bilaterais o ideal, mas constitui realmente o que é factível nos dias de hoje. E nos estados mais desenvolvidos, nos estados membros da OCDE, da União Europeia, em geral, os estados dispõem de uma rede muito grande de convenções sobre dupla tributação internacional. Geralmente, são cerca de 100, por vezes, realmente esse número é bem maior, de convenções sobre dupla tributação internacional envolvendo os países desenvolvidos. Se o número realmente não é ainda tão grande aqui no Brasil, 33 convenções sobre dupla tributação internacional, mas o México tem um número bem menor e a Argentina tem cerca de um terço das convenções de que o Brasil dispõe sobre matéria tributária. Né? Como são resolvidos os problemas de dupla tributação internacional e de evasão tributária internacional por meio dessas convenções? Fundamentalmente, de duas formas, as convenções sobre dupla tributação internacional resolvem os problemas de dupla tributação internacional. Em primeiro lugar, a convenção estabelece a competência de um dos estados tributar determinadas modalidades de rendimentos. E o estado a que não foi atribuída a competência para tributar determinadas modalidades de rendimentos deve renunciar à tributação desses rendimentos, com o que realmente se resolve o problema da dupla tributação internacional. Mas em muitos casos, os estados não entram em acordo sobre que estado deve tributar determinadas modalidades de rendimentos, se o estado da fonte ou o estado da residência. Isso acontece especialmente com os rendimentos de capital, dividendos, juros, royalties. Então, em geral, estados não abrem mão da tributação desses rendimentos. Então, o que a convenção faz é o seguinte: os dois estados, o estado da fonte e o estado da residência, dispõe da competência para tributar esses rendimentos. Mas o estado da fonte tributa com uma alíquota menor, a fim de que o estado da residência possa realmente tributar ainda uma parcela desses rendimentos. E essa alíquota menor, que é adotada para a tributação no estado da fonte, varia muito de convenção para convenção. Em geral, as convenções firmadas pelo Brasil dispõem que o estado da fonte tributará 10% em algumas convenções, 12,5% em algumas convenções, 15%. E realmente o outro estado tributará a parcela restante, que é realmente o estado da residência. E o estado da residência, nesse caso, se comprometerá
a utilizar um dos meios destinados a solucionar o problema da dupla tributação internacional, a isenção ou a imputação, ou seja, o estado da residência considerar uma isenção em relação aos rendimentos obtidos no estado da fonte, né? Ou o estado da residência considerar um crédito em relação ao imposto pago no estado da fonte, né? Trata-se aí do método destinado a solucionar o problema da dupla tributação internacional, denominado de imputação, método da imputação, tax credit em inglês. Realmente, o tax credit tem origem no sistema jurídico da common law, ou romano-germânico. E essas convenções sobre dupla tributação internacional dispõe ainda de uma cláusula da troca de informações. Essa cláusula constitui realmente o mecanismo mais importante, muitas vezes o único nessas convenções, destinado a solucionar o problema da evasão e, por vezes, também da elisão tributária internacional. E em convenções mais recentes, mas em número bem menor, já constam também, já consta também dessas convenções a cláusula da assistência na cobrança de tributos. Então, é assim que são resolvidos os problemas tributários internacionais por meio dessas convenções sobre dupla tributação internacional. Mas existem alguns rendimentos, realmente, em que os estados compactuantes não entram em acordo. Então, nesse caso, a dupla tributação internacional permanecerá no que diz respeito a certas modalidades de rendimentos, né? E nessas convenções sobre dupla tributação internacional, é previsto também um mecanismo de negociação entre as próprias administrações tributárias para a solução de problemas que podem surgir no que concerne à interpretação de determinados dispositivos do tratado. Então, essa medida, ela se reveste realmente de importância, porque no dia a dia da aplicação das convenções sobre dupla tributação internacional podem surgir e até com frequência surgem dificuldades, dúvidas sobre a aplicação de determinados dos seus dispositivos. Quando as línguas oficiais dos estados compactuantes são tão diversas em termos de vocabulário, em termos de estrutura, é aconselhável que se produza um texto numa outra língua para servir exatamente para solucionar eventuais problemas que surjam no que concerne a interpretação de dispositivos do tratado. Essa não é uma solução nova, realmente tradicional no direito internacional, e podem as partes, em comum acordo, adotar qualquer uma outra língua, né?
uma terceira língua realmente que seja útil para tirar eventuais dúvidas que surgem quanto à interpretação de dispositivos do tratado. Obviamente que na antiguidade essa língua já foi o latim, há algum tempo o francês, nos dias de hoje, com maior frequência, realmente esse terceiro texto é redigido na língua inglesa. Então, em várias das convenções sobre dupla tributação internacional firmadas pelo Brasil, há um texto no terceiro idioma, que é o inglês, né? E que, havendo dúvidas relativamente a dispositivos dos tratados, esse será o texto utilizado para tirar dúvidas. Agora, como as convenções sobre dupla tributação internacional são tratados como quaisquer outros, tem que ser observados rigorosamente os dispositivos da Convenção de Viena sobre Direito dos Tratados. E essa convenção dedica 3 dispositivos à interpretação de tratados internacionais, que são os artigos 31, 32 e 33. Prioriza a interpretação literal ou gramatical. E desejam os Estados, qual é a vontade do Estado, dos Estados, mas não a vontade recôndita dos Estados, mas como realmente essa vontade registrada no texto do tratado internacional. Mas o que chama muita atenção também é que o artigo 31 da Convenção de Viena sobre Direito dos Tratados estabelece expressamente que os tratados devem ser interpretados de boa fé. Parece óbvio, né, que tratados sejam interpretados de boa fé, que as leis sejam interpretadas de boa fé. Não é isso o que acontece sempre, né? Por vezes procura-se realmente dar uma interpretação tal que venha a beneficiar os interesses de determinados contribuintes, mas a Convenção de Viena sobre Direitos Tratados é um tratado multilateral, dele fazem parte tantos Estados, então é importante que esse dispositivo conste expressamente do tratado. Os tratados devem ser interpretados de boa fé. Né? Vamos a uma nova pergunta, por favor. Queria saber qual é a posição hierárquica das convenções sobre dupla tributação internacional do ordenamento jurídico interno brasileiro. Esse é um dado muitíssimo importante, né? Porque há conflitos entre dispositivos de tratados internacionais e dispositivos das leis internas infraconstitucionais. Então, havendo conflito, que norma prevalecerá? A norma interna, infraconstitucional ou a norma internacional? Normalmente, nos países membros da OCDE, nos países membros da União Europeia, a Constituição do Estado dispõe que, em caso de conflito, prevalecem as normas internacionais. Isso por vários motivos, inclusive até mesmo para evitar que o Estado venha a ser vítima de alguma ação internacional concernente responsabilização por ter deixado de cumprir um dispositivo de um tratado que o Estado firmou. Então, essa é a solução comum. Em caso de conflito, prevalecem os tratados internacionais. No Brasil, a Constituição Federal jamais estabeleceu qual é a
posição que ocupam os tratados internacionais no ordenamento jurídico interno. Então, a solução tem variado no tempo, de acordo com decisões do Supremo Tribunal Federal. Em 1977, foi proferida uma decisão do Supremo Tribunal Federal, que é o precedente, desde então, que é o recurso extraordinário número 80.004, Sergipe. Então, essa decisão estabeleceu que estão no mesmo nível hierárquico aqui no Brasil as normas internacionais e as normas internas infraconstitucionais. E, portanto, havendo conflito, prevalecem as normas mais recentes, a não ser que as normas mais antigas constituam normas especiais, porque aí, então, prevalecem as normas especiais. Trata-se do brocardo lex specialis derogat lege generale. Então, as normas especiais prevalecem sobre as normas internas infraconstitucionais. Mas, no caso do Brasil, há uma outra especificidade. É que o artigo 98 do Código Tributário Nacional, embora uma redação que não seja mais feliz, mas estabeleceu expressamente que os tratados internacionais sobre matéria tributária prevalecem sobre as normas internas infraconstitucionais. Alguns autores têm defendido o entendimento que não cabe à Constituição, que não cabe uma lei complementar estabelecer a posição hierárquica de normas internacionais no ordenamento jurídico interno. Não é esse o meu entendimento. Acho que, se a Constituição Federal é silente a este respeito, nada obsta a que uma lei complementar venha a estabelecer no seu domínio a posição de normas internacionais no ordenamento jurídico interno. De qualquer forma, do ponto de vista prático, não há muita discussão em torno desse assunto. Isso porque as convenções sobre dupla tributação internacional constituem normas especiais e que, portanto, prevalecem sobre as normas internas infraconstitucionais. Não se trata de revogação. O artigo 98 do Código Tributário Nacional fala expressamente em revogação, mas não se trata de revogação, apenas de prevalência em caso de conflito. Realmente, se o Brasil firma uma convenção sobre dupla tributação internacional com a França e cujos dispositivos diferem daqueles constantes da legislação infraconstitucional, esse tratado não vai revogar a legislação interna infraconstitucional, apenas vai prevalecer, ou seja, nas relações entre Brasil e França, prevalecerão os dispositivos constantes do tratado firmado por esses dois países. Nos demais casos, as normas internas e infraconstitucionais. Agora, não se trata aí de verificar a posição hierárquica das normas internacionais diante da própria Constituição. Então, realmente não chega a esse ponto. Então, a solução comum e adotada pelos países mais desenvolvidos é a de que os tratados internacionais prevalecem sobre as normas internas infraconstitucionais, não sobre a própria Constituição. Embora exista exemplo, nos dias de hoje, de um Estado cuja Constituição estabelece que, havendo conflito entre normas internacionais e a própria Constituição, prevalecem as normas internacionais. Muito obrigado a todos. Foi um grande prazer
encontrar com todos durante toda esta semana tratando do direito tributário internacional. Obrigado. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet acessando o site www.tvjustiça.jus.br.